Hoje, nós vai pra um Ryzen 9, vai ser da hora, vai ser da hora. E pra resfriar essa pedra de brasa, Watercooler Triple Ventiladores. Peguei uma X670E Tuf Gaming Wico Wi-Fi. Por quê? Porque dependendo de onde eu estiver lá, eu vou mudar, né? Eu vou mudar esse mês. Dependendo de onde estiver lá, vai dar problema. Já precavi nisso. E qual a placa de vídeo que nós vai colocar? Essa ninguém acredita, ninguém acerta. Qual placa de vídeo nós vai pôr com Ryzen 9 7950X 3D? Essa aqui, nem os técnicos do Cubro Hardware do chat. Chuta! Chuta a placa de vídeo! Eu duvido vocês adivinharem. Não vai adivinhar nunca, rapaz. Ninguém acertou. Não, todo mundo errou. Não, errou. Também não é, não. Ó, sabe o que ela vai pôr? Uma belíssima. Nada mais. Nada menos. Que uma RX 580 modificada com 16 GB de RAM direto da China. É, fala dela aí, ó, da marca Jiushu. Fundo-se. Aí, ó. Combinação perfeita, fi. Combinação perfeita, ó. Nossa, ai, amor à primeira vista. Ai, minha nossa, minha princesa. Deus namorado tá chegando. Cara, essa placa de vídeo, ela é modificada, porque as RX 580 é de 8 GB, essa aqui é de 16. O chinesinho botou um chipzinho a mais lá. Essa aqui não existe no Brasil. Caraca, mano, eu vi lá no AliExpress, eu falei assim, faz anos que eu tenho ela. Eu falei, mano, RX é 8 GB, como é que esse cara tá vendendo uma RX de 16 GB, mano? Será que é verdade? Pior que é, velho. Isso é sério, caô? Não, é sério, tipo, eu não vou trocar a placa de vídeo agora, entendeu? A gente tem a RX 580 e tem também uma 1080 Ti, ó. E tem uma 1080 Ti. As duas são usadas, eu já tenho as duas há mais de ano. Essa aqui é uma 1080 Ti e essa aqui é uma RX 580 de 16 GB. Melhor que a atual? Não, a 1080 Ti é melhor. Tem a 1080 e tem a RX 580. Dá pra pôr as duas. Uma das duas, né? Não as duas. Eu acho que eu vou pôr a 1080 Ti, eu tô brincando. Mas eu vou manter a 1080 Ti. Mas é sério. Eu tenho uma RX 580 de... Deixa eu ver se é essa aqui, inclusive. Pera aí. De 16 GB. Eu tenho uma 1080 Ti e duas RX 580. Uma de 8 e uma de 16. Aí o que aconteceu? Esse PC aqui que vocês estão acostumados eu vi lá fazer live, eu tava com a 1080 Ti. Eu tirei ela, deixei ela ali. Provavelmente a gente já monta com a 1080 Ti. E eu tenho duas RX 580. A caixa tá vazia. Eu só não lembro qual que eu coloquei nesse PC. Por incrível que pareça, é a de 16 GB. Você não tá acreditando? Eu vou te mostrar agora. Ó, presta atenção. Eu só tô com dois monitor, tá? Ó, então releva aí, vai aparecer os bugs do OBS aqui e tal. Ó, CPU-Z, hein? CPU-Z. AMD Radeon RX 580, 16 GB. Uma palma de sal pro chinês que fez essa proeza! Quem não acreditou, tá aí, ó. 16 GB, existe? É só você falar pro cara, você compra no AliExpress e fala assim, ó, tem como você botar 8 GB a mais aí pra mim? O cara, claro. Ó, fulano, bota mais dois, 8 kg de... 8 kg... A gente tem uma placa de vídeo única, mano. RX 580 de 16 GB. Uma palma de salva pro chinesinho que fez essa proeza e pra minha câmera que tá morrendo. Pô, quem somos nós pra duvidar do chinês que me vendeu essa placa? Ela já tá bugando a cam pra não colocar mais. Pior, mano. Tá dando umas piscadas na câmera, né, velho?